Hã? O quê? Onde é que eu tô? Olá, Mike. Você estava no bar bêbado e daí um homem de cabeça de porco acaba atacando você e você senta na cadeia e na mesa tem o facão. Eu quero jogar o jogo com você. Olha, eu coloquei uma bomba no seu pescoço para que você possa cortar alguns dos seus corpos. Se você cortar um deles, pode sair daqui, mas se não fazer essa decisão, bom jogo. Viver ou morrer. Escolhe, Mike. O boneco tem ação. Eu tenho que fazer isso. Ai, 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 eu tô com medo. Ai, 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 ai. Ah! Ah! Ai, ai. Tudo bem. Ah! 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 Ai, bom trabalho. Fez uma boa decisão, Mike. Agora pode sair daqui livre. Ai, obrigado. Obrigado.